to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Jack it up.
open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because. Only you can make me blue.
Bom dia a todos, sejam bem-vindos à nossa segunda aula de PowerPoint, tá? Gostaria que todos vocês dessem um oi aqui no chat para mim já ter a noção de quem está presente, tá bom? Um bom dia a todos, tá bom? A Kelly Bezerra já está presente, o João Plaza, acho que é o Jefferson, né, Jefferson? Bom dia. Kelly Bezerra. Kelly, você por acaso. Não conheço o professor, não. Você é aluna nova, Kelly? Ou você já fez já aula de informática mesmo? Ou com outro professor? Que essa daqui é aula de informática, tá bom? Das 11 até o meio-dia de sábado, tá bom? Ok. É, vou esperar o pessoal chegando, tá bom? Para aí sim a gente começar a nossa aula. Tá, mas você faz de sábado nesse mesmo horário aqui na People? Mas é das 11 ao meio-dia, é isso? Você faz em qual sala, você sabe? Então você não faz às 11 do meio-dia, então esse não é seu horário. Aí você tem que ver com o pessoal da recepção, tá bom? Qual que é o horário que vai começar a sua aula? Ou se já foi. Ah, sim, então aí no horário da tarde você faz, tá bom? Ok, eu vou esperar o pessoal chegando, tá bom? Aos poucos, para a gente já começar. Bom, gente, é o seguinte. Quem está com a apostila de PowerPoint na mão, ou em casa onde vocês devem estar, por favor, abram para mim na página 35, que aí a gente vai começar um novo módulo, um novo capítulo, que a gente vai trabalhar um pouco sobre trabalhos acadêmicos. Que é basicamente trabalhos educacionais que você faz na escola, seminários, entendeu? É basicamente uma introdução do que você vai trabalhar entre isso, tá bom? Para a gente começar, para quem não tem apostila, eu tenho aqui algumas introduções da apostila no slide que eu irei apresentar para vocês aqui, e vocês simplesmente seguem na mão, beleza? Vou começar aqui, tá bom? Qualquer dúvida, qualquer questionamento, vocês podem deixar aqui no chat, tá bom? Que fica mais fácil, beleza? Bom, vamos então começar como a gente vai inserir uma imagem dentro do arquivo do PowerPoint. É possível a gente inserir as imagens, os slides, de duas maneiras. A gente pode clicar na guia Inserir. Entendeu? Vou mostrar para vocês a guia inserir, que como basicamente que ele pede para gente, a guia inserir. Aqui na parte de imagens tem aqui ó, inserir imagem de este dispositivo ou imagens online, que fica muito mais simples de você disponibilizar. Se você tem a sua imagem salva no seu dispositivo, você simplesmente vem aqui e consegue ter a noção da imagem mais específica, ok? Aí você insere a sua imagem ou você pode muito bem pesquisar a sua imagem dentro do seu PowerPoint, que fica muito mais específico para você e mais fácil, caso você não tenha a imagem salva dentro do seu computador, ok? Bom, dentro
do nosso botão de imagens, a gente pode clicar dentro dos slides e vai abrir uma janela de imagem mais específica para a gente. Ou a gente também pode ir muito bem na guia de inserção, onde fica aquela aba grande, onde você pode ver essa seta aqui especificadamente, que ela vai fazer um processo de amostragem para a gente, que você pode muito bem vir daqui e mostrar para vocês, tá bom? Deixa eu ver aqui. Que é nessa aba aqui, tá? Que aí você pode muito bem clicar e entrar aqui e também pegar a sua imagem, ou até mesmo a imagem que você pode pegar da web, ou simplesmente clicar aqui, ok? Como, por exemplo, nessa parte aqui. Quando você já inserce essa aba, a gente vem aqui na clicar adicionar texto. Nessa aba aqui tem o título e o texto. Dentro do título e o texto, vou dar um zoom aqui melhor para vocês verem, que vai ter essa opção aqui para vocês. Aí vocês podem muito bem pegar aqui as imagens, a imagem do seu computador, e vir aqui e retirar a imagem e colocar aqui. E entre outros, entre gráficos, entre smartwatches, que vocês podem muito bem utilizarem aqui, e entre tudo, ok? Alguma dúvida até aqui? Beleza. A gente pode muito bem, que nem eu falei para vocês, selecionar as imagens dentro de lá. E também a gente pode selecionar as imagens que a gente podendo editá-las. Jefferson, tem alguma dúvida? Bom, Jefferson, é o seguinte, ó. A gente vai inserir a imagem do arquivo, como você pode até ver aqui, ó. A gente insere essas imagens dentro da guia inserir no PowerPoint, como eu vou mostrar aqui para você. Aqui na guia inserir, vai aparecer aqui imagens. Ou você clica aqui neste dispositivo, na guia inserir, tá? Na guia inserir, que fica muito mais prático e rápido. Aqui que eu vou mostrar para você. Na guia inserir, guia imagem, esse dispositivo ou imagens online. Esse dispositivo é onde fica basicamente as imagens dentro do seu computador, onde você salva ele ou clica numa pasta do computador ou da área de trabalho, mais especificamente. E aqui é imagens online, onde você simplesmente pega uma imagem da internet própria do PowerPoint. Sempre você vai salvar a imagem. Você pega mesmo aqui. Ele vai abrir o navegador que inserce o PowerPoint para você poder acessar as imagens e você acessar as imagens online ali, ok? Bom, basicamente isso que funciona o processo de imagem, beleza? Beleza, Jeff. Ok, não entendi. Pensei que você tinha algum, você não tinha entendido, mas ok. Continuando então. Com a nossa guia aqui, a gente pode muito bem selecionar e a gente pode editar e formatar alguns estilos de imagem. Como, por exemplo, a gente voltando aqui, a gente pode muito bem, quando a gente seleciona alguma imagem, por exemplo, eu vou colocar alguma imagem aqui. Oi, Jaque, tudo bem? Jaqueline, né? Bom, aqui na guia a gente pode muito bem estilos de imagens. E esses estilos de imagens a gente pode muito bem modificar e distribuir. Como selecionar a imagem, a gente está selecionada e a gente pode muito bem formatar. Com alguns estilos que ele pede de formatação, de enquadramento, entendeu? Alguns estilos de imagens, de círculos também. A gente pode muito bem vir aqui e simplesmente formatar a imagem do jeito que a gente preferir, do estilo, da performance que a gente quiser e entre tudo. Aí vai de cada um. Ok, já que tem problema não.
Bom, é só seguir na imagem, tá bom, Jaqueline? Você está chegando agora. A gente começou um processo de como que a gente insere a imagem, tá bom? Uma imagem, quando a gente vai inserir uma imagem dentro do PowerPoint, de como que é o processo, a gente vai na guia inserir, vai clicar no ícone imagem, ou você clica uma imagem que é própria do seu computador, ou você clica na imagem para você pesquisar dentro do PowerPoint, ok? Bom, o processo simples de formatação, ele também disponibiliza na parte de Word e também de Excel, isso também, vamos dizer assim, que é o padrão do Office, entre isso, tá bom? Bom, entre isso a gente tem a seleção, que é a formatação que a gente ensinou para vocês, e também tem a formatação de imagem, que é toda imagem inserida do slide pode ser formatada na guia Formatar, no grupo Ajustar, que é possível remover plano de fundo da imagem. Bom, a gente simplesmente vai na guia Formatação e no grupo Ajustar, que a gente vem aqui na guia Formatação, aí a gente vem na parte de Ajustar, que é essa parte aqui, ó. Aí a gente simplesmente pode muito bem remover o plano de fundo de imagem que pede para cá, entendeu? Ou a gente pode marcar as áreas para manter, entre tudo mais, e manter as alterações. A gente tira esse fundo da imagem e deixa somente o que está, na realidade, pedindo ali, o que está no meio da imagem. Tira o fundo dela, entendeu? Aí a gente fica num processo muito simples e rápido. A gente pode muito bem fazer correções para aumentar ou diminuir a nitidez e brilho e contraste da nossa imagem. Como assim? Aqui na guia de formatação, a gente tem na guia ajustar, correto? Aí tem aqui a área de correções, a gente pode muito corrigir. Ajusta a nitidez, o brilho, o contraste e entre tudo para a gente poder trabalhar, tá bom? Fica no critério de vocês, de como que vocês trabalham, de como que vocês podem definir essa imagem de um jeito mais simples, um contraste melhor, um brilho maior, uma nitidez um pouco mais, vamos dizer assim, nítida para você trabalhar, tá bom? E entre tudo. Alguma dúvida, algum questionamento? Bom, a gente pode muito bem alterar a cor das imagens para melhorar a qualidade, para igualar o conteúdo do documento, vamos dizer assim, na guia cor. Aqui na guia cor, a gente tem aqui as cores da nossa imagem que ele disponibiliza para a gente. Uma saturação da cor, um tom mais específico, a gente pode muito bem recolorir. Tem algumas variações de cores e as cores padrão, que é isso aí, você fica aqui, definir uma cor transparente da nossa imagem, e as opções de cor da imagem, que também fica a critério de vocês, de como que vocês vão trabalhar um projeto específico. Aplicar efeitos artísticos para deixar a imagem mais parecida com um esboço artístico ou com uma espessura ou com uma pintura, que é o nosso efeitos artísticos. Os efeitos artísticos, ele é basicamente um processo de formatação de imagens para deixar a imagem mais artística, vamos dizer assim. Ela usa, vamos dizer assim, as nossas predefinições artísticas padronizadas. Como, por um exemplo, temos os modos de escalas de cinza, de lápis, basicamente. Temos o nosso esboço a lápis, vamos dizer, desenho de linhas. Temos esboço em giz. Vamos dizer que ele usa algumas ferramentas artísticas que utilizam para desenhar, vamos dizer assim, como lápis, como pincel, entendeu? Como giz de cera, como giz de lousa, entre tudo mais. Tem a formatação de pixels também, a tela clara. Temos aqui também um efeito de transparência, um efeito de um filme plástico, entre tudo mais. Que aí também vai a critério de vocês, de como que vocês vão montar esse projeto e tudo mais, beleza? Tem as opções de efeitos artísticos também, que é ele abre uma aba pra gente aqui do lado de como que a gente vai disponibilizar isso daqui, ok? Bom, é ainda possível que a gente pode muito bem compactar imagens do nosso incrível documento. Bom, nosso incrível documento, para a gente reduzir o seu tamanho, para a gente alterar a imagem, para mudar para uma outra imagem, vamos dizer assim, preservando a formatação, o tamanho da imagem,
que a gente pode muito bem redefinir ela, para a gente descartar todas as alterações feitas nessa imagem. Bom, a gente pode muito bem ir na parte de compactar imagens, que fica na nossa guia. É possível ainda compactar imagens, reduzir imagens, alterar imagens e dar a definição delas. Nossa imagem. Para a gente compactar elas e ficar no jeito mais redefinição da imagem, que a gente redefine ela e entre tudo. E a gente também dá um ícone para ela e tudo mais. Hoje, enfim, o tamanho, entre tudo, também fica ao nosso critério, ok? Bom, na guia formatar, no grupo estilos de imagem, a gente também é possível aplicar alguns efeitos pré-definidos que facilitam a elaboração da transparência. E entre tudo, alguns efeitos deles que a gente disponibiliza, que é alguma aqui, ó. Os estilos, a borda da imagem, que a gente pode muito bem definir a borda, a cor da borda na realidade, ou se a gente quer a borda com contorno ou sem contorno, mais cores de contorno, a espessura da imada, basicamente da ala, eu quero uma espessura mais grossa, eu não quero espessura e tudo mais, fica também o nosso critério. Eu não quero nenhum contorno dela, eu posso definir um efeito, por exemplo, de um efeito de externa, um efeito interno, a gente pode definir um efeito de perspectiva, entendeu? Um efeito de brilho, que a gente pode muito bem alterar o brilho da nossa imagem. As variações de umas bordas suaves, opções de bordas, o bezel tem uma opção bem 3D pra gente. E também tem a rotação 3D, que também define aqui pra gente no PowerPoint, ok? Bom, na guia a gente tem no nosso botão da borda da imagem, que altera-se a cor. Que é basicamente essa cor que a gente vê em esse quadro mais, vamos dizer assim, ó, o quadro mais amplo que a gente tem, né? Para a gente definir a nossa cor. Bom, a borda da imagem, que a gente define aqui a borda, as cores padrões, o sem contorno, entre tudo mais, que a gente também define. E no botão de imagem e tudo mais. A mesma coisa que eu falei para vocês. Na guia de predefinições, de sombras, de reflexos, de brilho, de bordas, que a gente também trabalha. E também no Lawworks de imagens. Na guia de Lawworks de imagens, a gente disponibiliza também para a gente que a gente pode converter essas imagens selecionadas a um elemento gráfico que é o nosso incrível SmartArt, que a gente aprendeu lá em Excel, que para facilitar, para a gente organizar e redimensionar as imagens e adicionar as nossas legendas mais específicas a elas. Aqui no Lawworks de imagem que a gente consegue definir aqui como que a gente vai definir essa imagem. Um quadro mais específico, entendeu? Um Lawworks de explicações que a gente fica mais, vamos dizer assim, mais resumido na nossa imagem, que a gente pode também colocar informações dentro desses quadros, ok? Tem várias informações e tudo mais prontas aqui para vocês poderem trabalhar, ok? Bom, também temos aqui também a nossa, no botão de, por exemplo, se a gente adiciona alguma imagem ou algum print da tela dentro do PowerPoint, a gente pode muito bem cortar e remover algumas áreas que a gente não quer, algumas áreas não desejadas. Ou ainda para a gente demarcar uma forma, preencher ou ajustar essa imagem. A gente pode muito bem, colocando a imagem lá, na guia de corte. Como assim? Eu vou explicar aqui para vocês especificamente. Entrando aqui na área de formatação, a gente tem aqui na guia de tamanho, tem aqui cortar. Eu quero cortar essa imagem. Ele vai ficar meio, vamos dizer assim, com algumas bordas pretas aqui atrás, entendeu? Simulando o corte. Eu quero que corte essa parte aqui, entre aqui, para mim já poder alterar o meu tamanho e tudo mais, para mim já poder cortar. Aí eu clico do lado, eu corto a minha imagem. Fica já um pouco mais simulado, para vocês poderem aprender. Ok? Bom, alguma dúvida?
Beleza. Bom, na versão de 2013, que é a versão que a gente utiliza, que a gente trabalha aqui na escola, a gente pode utilizar os botões de formatação por meio das guias ou dos painéis que abrem na lateral da janela quando a gente clica no botão à esquerda dos quadros, que a gente vai na formatação da nossa imagem. Vou mostrar aqui para vocês especificamente. Aqui na guia de tamanho, a gente pode muito bem formatar a nossa imagem. Vai abrir essa parte aqui para a gente poder alterar o nosso tamanho, altura, largura, um processo de rotação da nossa imagem, a largura de escala, entendeu? E vai dizer a posição, uma caixa de texto dentro da imagem, que a gente pode muito bem formatar ela daqui, entendeu? Que fica muito mais específico para a gente poder já trabalhar diante disso, ok? Bom, inserindo uma caixa de texto. Quando a gente tira aquele padrão, o título e o nosso corpo de texto embaixo do PowerPoint, a gente pode muito bem inserir uma caixa de texto para a gente poder digitar lá, correto? E a caixa de texto também é disponibilizada como um padrão do Office, dentro do Word, do Excel e do PowerPoint. Ao inserir a caixa de texto, a gente pode utilizar a ferramenta utilizada para inserir um slide atual. Para inserir essa caixa de texto, a gente vai na guia Inserir, Grupo Texto, no botão Caixa de Texto e clique e arrasta para deixar o tamanho desejado, ok? A gente vai muito bem na guia Inserir, Ferramenta Texto, Caixa de Texto. A gente vai desenhar essa caixa de texto dentro do nosso slide. E aí a gente pode digitar muito... O que a gente pode muito bem digitar aqui, o que a gente tem inserir no nosso slide, ok? Que também fica a critério de vocês. Aí vocês vão aqui, como que eu posso formatar? Eu venho aqui na guia de formatação do nosso, da nossa caixa de texto, e aí tem alguns estilos de formas para a gente poder trabalhar, preenchimento da forma da caixa de texto, contorno da forma, o efeito, é o mesmo processo de imagem que a gente também trabalha dentro daquilo. Ok? Aí tem algum processo de estilos de word art, que são, vamos dizer assim, letras artísticas que disponibiliza pra gente aqui, tá bom? Que é, a gente pode muito bem alterar o tamanho, a cor, entre tudo mais. E também aquele processo de recuo, entre tudo mais, tá bom? Alguma dúvida? Beleza. A gente pode muito bem redimensionar essa caixa de texto, tá bom? Com as alças que a gente clica, como basicamente clicando na imagem, o mesmo processo da imagem, de redimensionamento da imagem, a gente pode muito bem fazer com a caixa de texto. A gente pode arrastar para qualquer canto. É possível também a gente formatar a caixa de texto alterando a cor, o preenchimento, a cor da borda, o tipo de letra, adicionando alguns efeitos. E a gente pode selecionar a caixa de texto que deseja alterar na guia de formatação e a guia na forma de texto, que eu deixei mais específico para vocês. Aqui a gente pode muito bem alterar aqui o contorno da forma, preenchimento da forma e tudo mais. Beleza? Bom, para alterar várias caixas de textos de uma só vez, a gente clica na primeira caixa e mantém pressionada o Ctrl enquanto clica nas outras caixas de texto. Se a gente quer alterar o tamanho ou você quer mover aquela caixa de texto, você simplesmente pode muito bem clicar e pressionar a tecla Ctrl do seu teclado para você mover sem poder basicamente manter aquilo ali, sem poder destruir tudo aquele trabalho que você está fazendo. Basicamente assim, ó. Eu tenho essa caixa de texto, eu quero mover ela para cá, aí eu tenho uma outra caixa de texto. Posso muito bem alterar elas, entre todos, sem poder movimentar. Eu movo uma e tudo mais. Beleza? Fica mais específico assim. Tá? Ficam com essa dica. Bom, corrigindo a ortografia e o processo gramatical dentro do PowerPoint. Bom, a gente também tem um processo, eu só esqueci de falar para vocês aqui, que a gente também tem o nosso cabeçalho rodapé. O cabeçalho rodapé do nosso PowerPoint, como que a gente trabalha o cabeçalho rodapé?
Bom, o cabeçalho, ele é basicamente o nosso, vamos dizer, o ponto do corpo do texto. E o rodapé é basicamente a descrição que você vai deixar ali específico, tá bom? É possível a gente adicionar o mesmo texto à parte inferior de um ou mais slides, folhetos ou páginas de anotações na apresentação ou à parte superior de um ou mais folhetos ou páginas de anotações na apresentação. Para isso, a gente vai simplesmente na guia Inserir e na grupo Texto, encabeçalho e rodapé. Aqui na guia Inserir, a gente vai no grupo Texto, cabeçalho e rodapé, que ele vai definir aqui para a gente. Bom, aqui a gente define o cabeçalho e rodapé no slide, a data e hora, que a gente pode muito bem definir e tudo mais, tá bom? O número de slide, o número do slide que eu quero deixar. Entre tudo. Aí a gente pode muito bem aplicar a todas, que fica específico pra gente, ok? Que aí fica o quê? Na aba de slide, quando a gente vai adicionar o nosso cabeçalho e rodapé, que insere aqui pra gente, a forma da seguinte formatalização. Na guia slide, na janela de cabeçalho e rodapé, fazem os seguintes campos. Na opção data e hora que pede aqui pra gente, a gente automaticamente selecionar, pode inserir na realidade automaticamente a data e hora, uma data determinada por você, que você vai alterar ali. Também tem nossa a opção do número de slide, tá bom? Que a gente seleciona, inserte na realidade o número de slide necessário. A opção do rodapé, a gente deixa aqui, a gente basicamente seleciona, a gente dá um texto para o rodapé que exibe no slide e também de título. No botão aplicar, a gente aplica ao certificado, a gente vai fazer totalmente a informação de rodapé seja exibida no slide selecionado. E também no botão aplicar para todas, vai significar basicamente aplicar todos os rodapés que a gente clicou aqui, que a gente inseriu dentro de todos os slides, ok? Recapitulando, vamos lá na guia Inserir, na guia Texto, cabeçalho e rodapé. Vai ter, a gente pode incluir no slide a data e a hora que a gente quiser e a data que a gente quiser, ou a gente pode deixar automaticamente. O número de slides que você quer deixar ali, por exemplo, slide 1, slide 2, slide 3. O que você quiser colocar ali na guia rodapé, o que você deixar uma descrição, por exemplo, slide apresentando lá, slide 1, PowerPoint, aula 2, falando sobre um pouco sobre isso e tal. E também não mostrar no slide de título, por exemplo, não vai aparecer lá em cima o rodapé, ok? Vou deixar mais específico isso. Beleza? É isso que funciona na nossa guia. A gente pode muito bem alterar o local do tamanho de um cabeçalho ou rodapé. A gente clica no espaço entre tudo mais reservado. Ok? Para a gente também alterar o número de slide atual, a gente clica na guia para alterar o número do design atual. Por exemplo, a gente está aqui no design, a gente quer configurar a nossa página. Aí, então a gente clica em configurar a página, tá bom? E na caixa de número de slides, a gente pode muito bem alterar formatação de fundo, formatação de slide, tamanho de slide personalizado e tudo mais. Beleza? Bom, configurar a página, aí ele não, aqui não aparece para mim, parece? Deixa eu ver aqui, mas especificamente assim. Bom, gente, bom, a gente pode muito bem também na guia da apresentação de slides. A gente vai lá na guia de apresentação de slides, tá bom? Que aqui começa, vamos dizer assim, é a parte que a gente vamos dar início ao slide, vamos dizer assim, do PowerPoint. Aqui a gente começa do começo, quando a gente começa o slide, tá bom? E do slide atual, onde a gente está com a caixa selecionada, vai lá do slide atual e vai começar dali onde eu estou selecionado, ok? Dali de por diante. Apresentar online é um serviço público gratuito que permite as outras opções para a gente poder trabalhar.
apresentação de slides personalizadas, que a gente deixa uma opção de apresentação personalizada, mais específica, que do que a gente deixa mais, deixa assim, tá bom? E a apresentação de slides personalizada apresenta um slide escolhido pelo usuário, a gente deixa já um slide mais escolhido para a gente. Bom, na guia, nessa guia de apresentação de slides personalizados, a gente pode muito bem apresentar diante daquilo. Ah, eu quero começar dali, aí depois vai para aquela lado, por exemplo, começa do slide 1, depois eu quero para o slide 3, automaticamente, e para o slide 2 e tudo mais, beleza? Bom, funciona dessa forma, beleza? E também a gente tem algumas aplicações de montagem, elaboração de trabalho acadêmico e discussão sobre o nosso projeto e tudo mais. Bom, corrigir ortografia e gramática. Dentro do PowerPoint e também dentro do Word e do Excel, existe uma ferramenta que você pode muito bem, por exemplo, eu digitei alguma coisa errada lá, um texto, e ele vai aparecer aquela linha vermelha embaixo, aquela cobrinha vermelha. Eu posso muito bem ir na nossa guia de revisão para a gente poder muito bem alterar aquilo, tá bom? Deixa eu só achar aqui. Tá bom? De revisão de texto, na guia revisão. E a gente vai muito bem aqui, ó. Esse ABC, ou a gente clica na nossa tecla F7, verificação ortográfica. Ele vai corrigir os erros ortográficos de uma forma muito mais automática, que vai revisar todo o seu conteúdo ali. É, o verificador ortográfico compara as palavras da sua apresentação com as do dicionário principal. O dicionário principal contém a maioria das palavras comuns, como não inclui nomes próprios, termos técnicos ou acrônimos. É possível alterar o idioma do corretor ortográfico também, tá bom? Aqui na ortografia, ele vai abrir pra gente também, por exemplo, alguma coisa errada. Por aula de... alguma coisa errada aqui, vamos deixar aqui. Escrever alguma coisa aqui. Que deixa mais específico pra gente, tá bom? Que deixa assim pra gente, tá bom? Que é basicamente isso. Clica no F7 já vai aparecer pra vocês de como que vocês podem muito bem. Ou vocês podem ignorar, ou vocês podem manter ou adicionar aquilo. Entendeu? Que ele vai pedir um processo simples para vocês de opções, de palavras, que aí vocês podem muito bem alterar. Ok? Que aí fica muito mais simples e específico. Bom, lá na apostila de vocês, responda aqui para mim no chat, tá bom? Vocês que estão com a apostila de PowerPoint, quem tiver, respondem para mim. Vocês vão ter 5 minutos, tá bom? Para responder essas 4 questões, tá bom? Como que a gente insere na página 51, tá bom? Página 51, tá? 51, tá bom? Responder as questões, tá bom? Dá 1 a 4 para vocês já poderem disponibilizar, tá bom? Dentro da apostila de PowerPoint. Dentro da apostila, página 51, responder a questões 1 a 4, tá bom? Caso vocês não tenham a apostila, responder agora, que vocês vão responder junto comigo no chat, tá bom? Que fica mais específico para vocês.
Tá, então melhor ainda. Então peguem um caderno, alguma coisa, algum esboço, tá bom, de vocês, tá? E sempre eu tenho aqui os exercícios para vocês aqui. Vocês terão 5 minutos, tá bom? Para vocês responderem, eu vou estar aqui com vocês. Aí depois que a gente terminar, todos conseguiram responder, vocês vão digitar a resposta para mim no chat, tá bom? Podem digitar no mesmo chat, não precisa nem anotar no caderno. Só coloca aí: um, como seria uma imagem do arquivo na apresentação? Dois, para que serve o cabeçalho e rodapé? Como que a gente insere? Três, onde se encontra a ferramenta ortográfica e gramática? E dê exemplo de transições de slides, tá bom? Na guia de transições de slides, como que a gente vai fazer esse processo de transição? Eu esqueci de falar para vocês novamente. Vou mostrar para vocês. A transição funciona dessa forma. Na guia Transições, tem aqui as transições dos slides. Tem algumas transições aqui. Na guia Sutil, numa guia empolgante, conteúdo dinâmico. As transições é quando você vai passar de um slide para outro. Por um exemplo, eu vou deixar no modo cortina. Vai tirar do cortina e vai lá para o modo, para o outro slide. Ok? Fica nessa forma bem legal. Eu quero um modo piscar de um slide para o outro, por exemplo, recorte. Aí eu vou apresentar, ó. Aí vai dar um recorte na imagem. Seria a mesma coisa na cortina. Ele abrir para gente. Aí seria daqui para lá. Esse é o modo de guia de transições de slides. Tem vários modos bem legais para vocês poderem trabalhar. Tem o tempo de duração, aplicar a todos e tudo mais. Então, como é que a gente adiciona uma transição? Na guia Transições, eu adiciono transição para este slide e eu adiciono alguma forma, algum modo, alguma personalização específica. Ok? Para a gente poder trabalhar. Aí, aqui na guia Exercícios, vocês vão fazer e vão respondendo aqui no chat para mim, tá bom? Vocês têm 5 minutos, já podem ir respondendo dentro do chat e entre tudo. Ok? Que fica mais específico para vocês. Começando agora, beleza? Daqui 5 minutos eu volto com vocês.
Bom, muitos aqui mandaram aqui, tá bom? De algumas questões. Sobre a primeira pergunta, como inserir uma imagem do arquivo na apresentação? Bom, a Jaqueline respondeu que na guia inserir, na parte de imagem, pode ser online ou do computador. Recapitulando aqui, lá na guia inserir, a gente... Sim, já foi 5 minutos. Na guia inserir, a gente vai muito bem. Aqui na parte de imagens. E ou imagens desse dispositivo ou imagens totalmente online. Que você pode muito bem colocar imagens da própria web dentro do PowerPoint, sem precisar salvar. Ou você simplesmente salva ou de algum pendrive, algum arquivo específico. Você pode muito bem clicar nesse dispositivo. Ok? Isso mesmo, Jaqueline. É basicamente assim que funciona. Bom, o Jefferson respondeu a 2, que o cabeçalho para mim indica um título e o rodapé deve ser para dar uma nota. Tipo, explicar o contexto um pouco, pelo menos você usaria desse jeito, né, Jefferson? Bom, eu vou dizer que sim, basicamente todo esse processo que você está falando está certo, não vou corrigir, mas o cabeçalho e o rodapé funcionam dessa forma sim. Ele funciona basicamente, o cabeçalho ele vai deixar basicamente uma forma, vamos dizer assim, tem um título, só que eu quero acima do título, entendeu? Aí deixa ali o cabeçalho. Aí o rodapé, vamos dizer que eu quero uma descrição específica daquele modo do slide, que o slide é aquilo ali, página 1, slide explicando tudo mais, daquele mesmo conteúdo, que deixa mais simples, tá bom? Que é basicamente dessa forma, que você deve usar simplesmente uma nota, uma anotação específica dentro do rodapé, ou do cabeçalho também, ok? E a gente seguir aquele padrão. Bom, a Jaque respondeu. 2. Adicionar informações na parte inferior ou superior da folha, em várias folhas ou slides. Isso mesmo, a mesma coisa. A 3, o Jefferson não lembrava, né? A gente já vai recapitular 3, que é onde se encontra a ferramenta ortografia e gramática. Bom, a ferramenta ortografia e gramática, ela vem aqui na parte de revisão e revisão de texto, ABC, verificação ortográfica. Aqui nesse modo, ou você clica no seu teclado F7, que aí já vai dar toda a verificação ortográfica dentro daquilo, tá bom? Que fica mais específico. Então, onde a gente vê... Lá na guia revisão, na parte de revisão de texto e verificação ortográfica, ok? Clicam naquele botão ou vocês clicam F7 no teclado de vocês, beleza? Funciona dessa forma, tá bom, Jefferson? Bom, 4. A 4 vem aquela pergunta mais simples pra gente. Dê exemplos de transições de slides. Pelo que eu vi aqui, a Jaque não lembrou, né? De como que é uns exemplos e tudo mais, que a gente deixa mais específico. A gente vai na guia de transições, que nem ele falou. Não teve muito, mas aqui, ó. Temos várias transições, como empolgante, é uma queda que deixa aqui pra gente, tá bom? Um descobrir, um cobrir, piscar, queda, cortina. A cortina mais que a gente já viu. O vento, o prestígio, e que a gente pode muito bem alterar. A gente pode muito bem também alterar a duração disso, que eu quero uma duração mais rápida, eu quero uma duração mais lenta, entendeu? Formato origami também, ó, que a gente pode muito bem deixar, entendeu? Aqui nesses lados, eu quero com som, eu posso deixar com som, entendeu? Por exemplo, aí deixa com aplausos, entendeu? Eu posso, é muito legal. Dissolver, com sons que a gente pode deixar, sinos, entendeu? Que aí ele define aqui pra gente um jeito mais específico a gente trabalhar, ok? Dentro da guia de transições. Aí é um jeito mais artístico, mais elaborado, entendeu? Um trabalho mais caprichado dentro do slide, ok? Em breve eu vou pedir pra vocês fazerem um trabalho pra mim dentro do slide que também ocupe um pouco das transições e de tudo, beleza? É isso que funciona, tá?
É nessa parte da guia de transições que a gente também utiliza um pouco dessas partes. Tem as nossas opções de efeitos aqui, tá bom? Ou eu quero para a direita, por exemplo, eu quero origami para a direita, ou eu quero origami para a esquerda. Entendeu? Fica mais específico assim, beleza? Alguma dúvida até aqui, gente? Algum questionamento, alguma posição de vocês, tá bom? Que aí eu já tiro na hora, para vocês não terem dúvida nenhuma, tá bom? E não deixar isso passar. Deixam aqui para mim no chat, tá bom? Que mais específico. Aí a gente tem que ver com o pessoal da recepção. Tentar ver com o pessoal da recepção se você pode buscar a apostila aqui, tentar dar uma mensagem para eles. Se eles estiverem aqui no chat também, se puderem responder, eu agradeço, tá bom? Ou você pode, ou já que você pode também mandar mensagem lá para a recepção para você ver se você pode vir buscar, tá bom? Faltam 10 minutinhos. Alguém tem alguma dúvida? Algum questionamento, alguma coisa assim? Beleza, então. Aí você vê com ele certinho, tá bom? Gostaram da aula de hoje? Tô querendo que a gente volte presencial logo, porque nem todos participam na aula, vamos dizer assim, online. Aquilo que eu vendo, você sempre é o Jefferson e a Jaqueline que sempre participa. Mas eles olham no chat. Quando termina tudo, eles vão passar a olhar no chat lá e vão ver quem tava sempre respondendo. Vocês sempre os dois com presença, tá bom? Sempre continuem assim, Jaqueline e Jefferson, tá bom? Sempre ficam sempre presentes nas aulas online mesmo, tá bom? Pode deixar, vou falar com a recepção. Os dois sempre participam nas minhas aulas, os únicos que estão participando. A Jaqueline também. Ela tem uma dificuldade informática, mas sempre está atenta, né, Jaqueline? Isso que é bom. Sempre você está atenta, mesmo você tendo a dificuldade, você sempre está ali prestando sempre o seu comprometimento, a sua responsabilidade, né? Mas parabéns. Você e o Jefferson tá sempre... Olha, merece ponto extra. Eu não sei se pode dar ponto extra, mas eu vejo certinho. Mas se deixar o docinho... Pode deixar. Vocês dois sempre estão aí ativos, sempre nas aulas online comigo. Tá bom? Dá 55, vou dar, esperar uns minutinhos pra gente já encerrar, tá bom? Que aí fica mais... Vocês fizeram a prova de Excel ou não fizeram? Chegaram a entrar com vocês em contato? Mais específico, porque aí eu não cheguei a perguntar da prova de Excel de vocês. Ainda não, beleza, não tem problema. Ah, tá. Vocês não chegaram a fazer a prova de Excel. Tá. Vou ver certinho, que eu acho que é só quando vocês botarem presencialmente mesmo. Essa prova de Excel. Mas aí, ó, a gente tá recapitulando isso daqui de PowerPoint. Eu não quero chegar aqui presencialmente e ter que entrar tudo de novo, tá bom? Mas eu acho que a prova vai ser só presencialmente mesmo. Aí a gente dá uma recapitulada rápida e a gente faz a prova, tá bom? Gabriel Geft também sempre tá aqui presente, né? Somente. Mas, Gabriel, por favor, seja mais ativo no chat, Gabriel. Seja mais ativo. Ou entrou agora? Aula que vem eu quero todo mundo presente, viu? Não quero ninguém fartando. Todo mundo presente, aula que vem. Tá faltando muita gente aqui. Uma sala de, vamos dizer, 11 alunos...
13, 14 alunos, vamos dizer assim, só tem o quê? 3 no chat? Aí eu quero ver na hora da prova. Se falar que sabe de PowerPoint, eu quero ver na hora da prova. Ou ao mesmo tempo sabe de Excel, quero ver na hora da prova. Porque é mais difícil Excel. Eu quero ver. Beleza, então. Beleza. Bom, pessoal, acabou a aula de hoje, tá bom? Vou encerrar aqui com vocês. Pratiquem PowerPoint, tá bom? Usem máscara, se cuidem, tá bom? Porque não tá fácil no momento que a gente tá vivendo agora, tá bom? Eu encontro vocês aula que vem. Por favor, continuem no chat os três, tá bom? Mas, por favor, gente, chame os outros alunos para participarem também com a gente no chat também e também na aula, porque eu não sei se todos estão presentes, mas eu espero que todos estão presentes, por favor, porque chega na hora da prova, vai lá perguntar, ah, eu sei de PowerPoint. Aí chega na hora da prova, não sabe? Quero ver então, né? Excel é a mesma coisa. Aí, quando a gente voltar tudo normal, espero que a gente volte em breve, presencialmente, para a gente já começar as aulas teóricas, vamos dizer assim, de PowerPoint. Eu quero vocês craquem em PowerPoint e apresentando o projeto aqui pra mim, tá bom? Pessoal, um grande abraço pra vocês, tá bom? Se cuidem, usem máscara se forem sair ou algo do tipo, tá bom? E usem álcool gel e se previnem, tá bom? Muito obrigado, até mais e até sábado que vem, tá bom? Obrigado! From town to town, from London to town.
Simon. I've been all around the globe trying to protect your soul. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Fire.